Nós estamos aqui com o pré-candidato a prefeito de Igarapé-Miri, Antoniel Miranda, que lançou a sua pré-candidatura oficialmente na tarde deste sábado, 1º de junho. Antoniel, o que dizer desse momento que você está vivendo aqui no município de Igarapé-Miri, agora com o lançamento oficial da sua pré-candidatura? Primeiramente, cumprimentar a todos os nossos telespectadores do Jornal Miriense Online. Obrigado pela cobertura do jornal, levando as informações ao nosso povo. Hoje foi um momento histórico para o nosso município, para mim também. Mais uma vez estou colocando meu nome para apreciação popular relevante ao nosso município. Nós entendemos que, através da política, ela é o único meio da transformação social coletiva que existe. O eleitor, ele precisa ter opção. Opção de escolher o que ele acha que é melhor para o nosso município. Eu estou dando a você que me assiste mais uma opção. Estou me lançando como pré-candidato a prefeito de Igarapé-Miri, porque entendo que é possível se fazer muito mais do que está sendo feito hoje. Conto com você que me assiste para poder levar essa informação a todos os munícipes de Igarapé-Miri. Sou pré-candidato a prefeito de Igarapé-Miri e com muita disponibilidade de trabalhar pelo nosso povo. Agradecer muito todas as pessoas que vieram de diversas localidades do nosso município, da zona rural, dos ramais, das vilas, estiveram comigo hoje aqui. O meu muito obrigado a todos vocês e vocês que me assistiram aí através dos meios sociais. Que Deus abençoe. E estamos muito otimistas. E falei no meu discurso que um sonho sonhado sozinho é apenas um sonho. Mas quando você existe, que existem pessoas que sonham com você aquele sonho, esse sonho acaba tornando-se realidade. Obrigado pela participação. Eu saio daqui muito feliz, porque eu tenho responsabilidade com Igarapé-Miri. Eu, como deputado estadual, tive aqui 1.200 votos. Eu preciso dar um retorno para esse povo. O meu compromisso com o Antoniel não é de hoje. E a gente vem trabalhando muitos anos. Eu saio daqui feliz porque o Kênis e o irmão Nica vão se unir com o Antoniel. Que tem a ganhar é só Igarapé-Miri. Tamo junto e um abraço.